Natal, Canibais! Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos a mais um Dia com as Pinups. Eu sou a Miss Cherry, temos a Valéria Neves. Estamos aqui com o pessoal, o Barão e o Carlos, com essas casas de show maravilhosas, várias estrelas, aqui no Bar da Mineiro. Não vou ficar de fora, né? Porque, ó, daqui a pouco tá acabando. Então, ficar muito safe. Pessoal, nós aqui do Vintage Way estamos muito felizes com essa parceria com os Canibais e o Bar do Mineiro. Você que está afim de comer um churrascão de chão, é isso mesmo, Barão? Sim, um churrascão preparado pelo nosso amigo Carlos, é o primeiro. Aqui, o Éder tá lá. Quem é o churrasqueiro do dia? O Carlão. Aí fica um jogando pro outro. Fica jogando pro outro, porque se der ruim, é o culpado é dele, é do outro. É do outro, é você que fez, você que fez. É você que fez. Olha só, que carne é essa de hoje? Costela. E aí a gente tem costela aqui, vai até que horário a costela? Até às 16 horas, foram 150 quilos de costela. O Carlão deu início às 4 horas da manhã, certo? Desde as 4 tá aqui? Desde as 4 daqui, junto com o Éder, o zóio verde lá, que não aguenta fumaça no zóio dele. Ah, é porque tem um claro, ele é sensível. Daí o que acontece? Foi bem temperado, com sal grosso, mas o que vale é o amor, o carinho de fazer isso. E para receber você, como você representa aí. Isso! Molinha, gente, viu? E os canibais aqui também. É isso aí. Então hoje estaremos até qual horário? 16 horas para almoço e carne, mas vai até às 20 horas. E se acabar antes? Tem outros porções, contra filé, peixe. Lá no restaurante, lá dentro. Lá dentro é tudo. A mandioca, a carne seca é maravilhosa. E o peixe também, que é muito bom. Vocês não vão ter. E o espetinho de frango é maravilhoso, não tem pra ninguém. Mas vai na mandioca, que essa mandioca é aquela que é recolhida aqui na região, não é aquela industrializada. Olha isso, pessoal, isso é importante, hein? Ela é orgânica. Orgânica. E aí, olha só, e se eu quiser os bebes, o que tem de bebes hoje? O bebes aí tem a Corona tradicional maravilhosa, tem todo tipo de cerveja, só não tem as cervejas artesanais ainda, mas vai ter. Mas tem a Heineken maravilhosa, original, Brahma duplo malte e os drinks também da casa, certo? A caipirinha é maravilhosa. Tem vinho. Tem vinho também, chopp de vinho também tem. E tem pitu. Tem pitu! A mamãe Noel passaram aqui? Passaram aqui. Agora a gente não... Delícia! Tá bom? Ótimo, delícia. E aí? Só chegar. Olha isso aqui, gente. Os meninos estão 200% aqui no nosso churrasco de chão na cozinha. Quem quiser prestigiar, ó, dá água na boca isso aqui, fala sério. Olha lá, como é que tá molinho. Desde que horas? 4 da manhã. 4 da manhã. É isso? É isso, perfeito. Positivo e operante. Positivo e operante. Você que quer uma caipirinha, um churrasquinho de chão, vem pro Mineiro. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want
just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am.